Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é David e vamos gravar mais um vídeo de Red Dead Redemption Online. Ontem não pude gravar vídeo, estou com a voz meio complicada aqui. Peguei aí uma gripe forte. Esperei aqui a voz melhorar um pouquinho hoje para estar gravando esse vídeo. Estou aqui na região de Valentine. Um dos desafios diários de hoje é você coletar aí carne de porco. Você pode pegar o javali pelo jogo, mas aqui eu estou mostrando aqui um lugar que é muito fácil de você pegar o porco. Aqui em Valentine existe um cercadinho aqui que sempre tem porco aqui, ó. Você vem aqui à noite, muito fácil você pegar o porco. Não tem NPC aqui para te atrapalhar. Joga aí o laço, esfaqueia o porco aí, que você vai estar conseguindo a sua carne. Aqui perto também vai ter aí uma fogueira que é da missão do garoto. E aí você vai poder preparar a sua carne de porco aí com tempero e também outro desafio que é você coletar aí a carne exótica de ave. Os dois você pode estar preparando ali ou então no seu próprio acampamento, né? Porque a carne de ave exótica você vai encontrar em um outro local que eu vou mostrar aqui ainda no vídeo. Vou dar um corte no vídeo, vou para a região de Lagras. Chegando lá, eu volto com vocês. Bom pessoal, agora estou aqui perto de Lagra, onde você vai encontrar o seu colheleiro. É um dos desafios diários de hoje. Você precisa pegar dois desses pássaros. Essa região que eu me encontro aqui tem vários locais bons onde ele fica parado aí, pousado. Normalmente é em pequenas ilhazinhas, ao redor sempre tem um laguinho, uma área pantanosa. É muito fácil pegar esse pássaro aqui. A dificuldade é você ter a concorrência aí de outros players na área. Mas não vai ser difícil você pegar, vem nessa região aqui de dia. Você vai conseguir pegar o colheleiro aí com facilidade. Colheleiro aí depenado. Deixa eu mostrar onde eu me encontro. Estou perto de Blue Water Marsh. Tá vendo aqui, ó? Peguei ele aqui, mas tem aquele pontinho vermelho que também tem um. Em cima do S também tem. Esses lugares aqui são aí onde você vai encontrar o colheleiro. Tá ok? Vamos continuar nessa região aqui, porque tem mais pássaro pra gente pegar aqui. Bem próximo da onde a gente tava, a gente vai conseguir pegar aí o pelicano, porque você precisa ter a carne de ave exótica. Muito fácil, ele tava bem aqui parado. Vocês vão ver aí depois quando eu mostrar no mapa que eu estava na região ao lado. Essa região aqui também é boa para você fazer outro desafio de hoje, que é você esfolar 20 animais. Tem muito jacaré na área. Os pássaros de tamanho grande aí, o pelicano, a garça grande, o colheleiro, ele também vai contar como animal esfolado, então a gente ajuda bastante. Essa região aqui, sem dúvida, é melhor para fazer isso. Olha aí no mapa, estou bem do lado de onde eu estava anteriormente. Pertinho aqui você vai encontrar o pelicano. Também vai encontrar o pelicano, numa região já conhecida aí para quem acompanha o canal. A região ali perto ali de Thieves Landing, aí Quackers Cove, ali também é cheia de pelicano, se você preferir vir aqui. Mas eu aconselho você ir naquele lugar que eu estava, porque lá já tem uma grande variedade de animais e você vai conseguir fazer o desafio de esfolar 20 animais. Muito fácil também, não tem muita dificuldade. Só vir aqui no lugar certo que você vai conseguir cumprir seu desafio. Um outro desafio de hoje é você matar três NPCs com a Machine. Eu aconselho você a entrar nessa missão aqui, Querosene, Piche e Ganância, a missão online do modo história do online, na verdade, né? Então aqui você vai ter a possibilidade de pegar o trem e pegar a Machine. Se seu amigo te ajudar, você pode fazer primeiro sua parte aqui, ó, no começo da missão com a Machine. O seu amigo vai ali no comando de trem. Depois você inverte, porque na hora de fugir você pode pegar o trem também. E aí o seu amigo, se você inverte, você vai no comando de trem, seu amigo vem aqui no comando de trem. Estou falando que você já tem os amigos para jogar. Mas a gente pede aí de você entrar nessa missão aí, pegar a play aleatória, jogar com ela cheia, aí você vai conseguir fazer a missão. Então, a missão é pegar a máquina, a máquina de defesa, não tem segredo, não tem dificuldade, não é a melhor gente. Você pode também encontrar a machinha aí em cima do gigante. Com
pessoal, vou ficando por aqui. Agradeço demais a participação do canal. Pelo menos, por favor, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Tenha um bom sábado, fique com Deus e...